entregar a cartinha do Papai Noel. Atenção, atenção! O Papai Noel sumiu! Triste ao descobrir que as crianças só querem presentes e mais presentes e estão esquecendo do real significado do Natal, o Papai Noel simplesmente parou a produção de presentes e desapareceu. Será que ficaremos sem o Natal este ano? Quem poderá salvar o nosso Natal? Quem irá encontrar o Papai Noel? Vamos ajudar o Iaguinho a encontrar o Papai Noel e descobrir o real significado do Natal. Durante os meses de novembro e dezembro, toda segunda às 5 horas da tarde, um novo vídeo da série. Em busca do Natal, muito mais divertido. Respeitar e cuidar da natureza é muito mais divertido. Ia, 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 muito mais divertido. Ia, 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 muito mais divertido. Deixa que eu...